Oi, Capricornianos, tudo bem com vocês? Fique aí que eu já vou começar a tiragem, tá? Aqui é rápido, tá? Pra quem tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter no signo de Capricórnio, meu nome é Rafaela, pra quem é novo por aqui. Vou deixar passando no vídeo uma explicação como funciona a tiragem do canal. Se você é novo, pelo amor de Deus, leia pelo menos uma vez o texto pra não ficar perdido durante a leitura. Eu sempre começo com oráculo, depois eu vou pro tarô. Todos os oráculos e baralhos que eu uso, deixo na descrição do vídeo. Não precisa ficar perguntando, não. Tá? Carta da minhoca no fundo do baralho. Eita. Essa semana as tiragens estão mais curtinhas mesmo, tá, gente? Não reparem. Eu até gostei de fazer uma curtinha assim, viu? Tava me cansando muito. Acho que ficou mais curta do que tava antes. Eu já tinha cortado antes, né? Tá me cansando. Carta do cavalo. Nossa, eu tô viajando aqui no mundo da lua, gente. A carta do Rouxinol. Deixa eu beber uma água aqui que eu tô com a garganta já. Tô fazendo vários vídeos, um atrás do outro. O que mais? Eita. Mais um. A carta. Tô achando bonitinho. Com a carta do urso no fundo do baralho. Nossa, tem uma galera aqui, hein? Sabe o que eu tô sentindo aqui? Achei bonitinha essa tiragem. Gente, mas que fofinho. Tem um monte de. Tem uma energia boa aqui. Eu tô vendo você no meio de uma galera. De um monte de gente falando. Não sei se tá numa palestra, tá num. Você é professor, professora, você tá. Tem um canal no YouTube, seja lá o que for. Falando pra um monte de gente aqui. E o que você tá falando tá abrindo a mente de várias pessoas. Só que essa carta fala de um despertar. Essa carta fala de falar sem medo. Essa carta é muito fofinha, sabe? É uma carta que também fala de falar a verdade, o que tem dentro, você tem dentro do teu coração, mas eu tô sentindo que é um grupo de pessoas, que cada um é uma pessoa diferente. E você tá gostando do que você tá falando, você tá se sentindo bem, tô sentindo uma coisa extremamente leve aqui. É como se você trabalhasse com alguma coisa de comunicação que você tá amando fazer. E você vê as pessoas. Que bonito isso aqui, hein? Você vê as pessoas. Isso aqui só tem carta bonita aqui. Se curando ou despertando te faz muito bem. Gente, tô ficando emocionada. Eu não fico emocionada em tiragem. Eu não tô ficando emocionada em tiragem. Não fico emocionada. Se você trabalha com isso, trabalha com alguma coisa de comunicação, você nem fica tão importante. Se portando tanto com salário e tal. Claro que dinheiro é importante. Só o que eu tô fazendo de falar, o que eu falo e ajuda a despertar essas pessoas já, é como se já me pagasse o salário. Já me traz uma satisfação. Tem uma lua aqui, ó. Fala de intuição. Isso aqui fala de um despertar. Despertar mesmo. Essa carta tem a energia da rainha de ouros, ou rei de ouros, uma imperatriz. Então você está ajudando as pessoas a se valorizarem. A Imperatriz tem uma energia de alto valor, a despertarem para ver a verdade, abrir a mente dessas pessoas, elas prestarem atenção mais na sua própria intuição. Intuição mesmo, né? Voz na minha cabeça, não, tá, gente? E te dá uma alegria saber que você tá abrindo o horizonte dessas pessoas. Só isso. Se não tivesse que. Como é que eu vou falar? Mesmo se você não recebesse dinheiro, aqui tem um grupo de pessoas. Tô falando pra vocês. Um grupo de pessoas grande, pode ser uma galera mesmo. Mesmo se você não ganhasse. Mesmo se você não ganha muito dinheiro com isso, nem que seja nesse período, você fica gratificado. Me sinto feliz porque eu tô ajudando essas pessoas. Gente, que bonito!
E como essa carta fala de crenças limitantes, de um monte de gente de cabeça fechada, com crenças limitantes, e vem um monte de carta em cima disso, boa, isso quer dizer que você está conseguindo realmente abrir a cabeça dessas pessoas ou vai conseguir. De repente o universo está te incentivando a não parar o que você está fazendo, que você está. Sabe o que eles estão falando? Que talvez você esteja achando que não está conseguindo fazer nada, mas você está. Você não está conseguindo abrir a cabeça das suas pessoas, mas você está. Aqui você pode ser um psicólogo, um professor, pode ter um canal no YouTube, pode ser um tarólogo, pode. Você fala a verdade. Aqui o rosto não fala a verdade. Vamos ver com o Arcanjo Miguel aqui. E te satisfaz, assim. É como esse trabalho te dá até alegria. Você vê as pessoas acordando para a vida. Te traz uma paz, assim. Vamos ver aqui com o Arcanjo Miguel. Pergunte ao Arcanjo, peça ao Arcanjo Miguel para te salvar dessa situação. Isso aqui é a energia dessas pessoas. Tá vendo que tem uma luzinha na cabeça dele, do Arcanjo Miguel? É a energia dessas pessoas pedindo para ser salvas de uma situação e você está sendo enviada por eles. Exatamente. Como é que eu vou falar isso aqui em português? Peça a Deus e aos anjos para suporte. A pessoa que você está perguntando é confiável. Mais uma carta aqui. Tenha confiança. Se vocês estão achando que não estão ajudando ninguém, vocês estão sim. Suas crianças estão sendo assistidas pelos anjos. As pessoas que estão seguindo você estão sendo assistidas pelos anjos. Você está dando uma proteção para elas. Pode ser crianças mesmo, tá? Você está salvando as pessoas, sim. E você, eu acho que você está sentindo que está salvando. Você está muito feliz, isso que eu estou sentindo aqui. Vamos ver com o tarô, vamos ver o que está aqui embaixo. A força. Você fala de autocontrole. Mesmo se você não estiver tendo muito ganho financeiro, você fica satisfeito. É isso que eu estou sentindo. Eu estou ajudando as pessoas, eu fico feliz quando eu ajudo alguém. A lua eremita fala de sabedoria de vida. Só não entendi essa lua, leozão. O mago fala que você tem tudo nas mãos para fazer o que você quiser. Tem uma carta que fala de comunicação. Você está dando ferramenta para essas pessoas, nas mãos delas, para elas fazerem o que elas podem fazer. Como se... Você está falando essas pessoas terem confiança, saírem de uma ilusão, se curarem. O diabo, exatamente disso, de alguma toxicidade, tá? Até de obsessão. De coisas, de amarras, já fala disso. Vamos ver com o tarô mesmo. A justiça no fundo do baralho. É como se você estivesse trazendo justiça para o mundo mesmo. Sabe? A justiça fala. Eles estão falando que você vai colher lá na frente, pode ter certeza. Porque eles estão vendo que você está fazendo isso de coração, você não está fazendo só pelo dinheiro. Sabe, eu falei para vocês, eu vi um baralho antes, quer dizer, estão confirmando aqui. O eremita fala de sabedoria de vida. Justiça vai colher lá na frente. A lua. Estou sentindo a satisfação. O louco aqui, querendo cair. De paus, é uma rainha muito espiritual.
pode ser um homem. Aqui a rainha de paus com a lua fala de você muito intuitiva. Eu falo intuitivo que é rainha, tá? Pode ser um homem. Você tá. Lua também fala de intuição. Forte intuição, inclusive. 10 de paus, o que mais? É uma rainha ativa. Aqui eles estão falando que você é uma pessoa que não tem preguiça, que faz mesmo, que ajuda, assume o comando. A rainha de paus, ela é muito ativa. Ó, 6 de paus fala de sucesso. Tá, você toma partido das coisas. Não, vou fazer sim. Não deixa, vou deixar pra amanhã, não. O sol fala de sucesso, de iluminação. O sol e a lua aqui. O sol e a lua. Claridade de mente, tá vendo uma luzinha lá da cabeça dela, do céu pra cabeça dela, tá vendo? 10 de olho, só falando que você vai ter prosperidade financeira lá na frente, pode ter certeza, acho que não vai demorar muito. Fala de prosperidade e abundância financeira, 5 de ouro embaixo. Eu falei pra vocês que algum de vocês, ó, tô até meio. Vocês estão tendo perda financeira. Vocês estão sabendo que falar a verdade traz perda financeira. Nem sempre alguém está preparado para ouvir a verdade. Não sei por que estão falando isso aqui. Mas também pode simbolizar que você está começando essa carreira ainda fazendo da melhor forma. 3 de espada com 5 de espada, tipo assim, com enforcada, tipo assim. Eu tô tendo me sacrificar mesmo. Porque eu não posso ser uma pessoa egoísta, uma pessoa. Essa carta de ego. Essa carta faz uma pessoa parada, enforcada. Eu, mesmo que eu tenha perda financeira, eu tenho que, não sei, falar a verdade. Mago. Ás de ouro, ás de ouro. Eles estão falando que você ainda está só no começo. Esse presente do universo que ele vai dar. Aqui pode ser que você ainda tá no começo, tem uma nova etapa para entrar nessa sua carreira, esse trabalho. Muito forte com esse trabalho, tá? Que você vai ter um ganho financeiro aí. Nem o ás, gente, é o início. Isso aqui é um ás de ouro, o início de algo sólido, um projeto que tem tudo para crescer. Aquele 10 de ouro vai chegar, mas você tem que ir trabalhando aí. Algum de vocês está um pouco preocupado com a parte financeira. Mas é uma oportunidade que você está aproveitando da melhor forma. Isso que o universo está falando. Você está aproveitando do jeito que era para ser aproveitado mesmo. Parabéns. Ah, eu estava pensando nessa cara. Ah, justiça, que é justiça. Você vai colher lá na frente. Só está confirmando o que eu estou falando aqui. Vai ter colheita boa. Eles estão olhando tudo que você está fazendo, Capricórnio. Que bonitinho. O que vocês andam fazendo? Deixa nos comentários. Deixa nos comentários. Cavaleiro de Paus. 3 de copas. Isso aqui são as pessoas que você está ajudando. O outro espada fala de ao diabo aqui. De crenças limitantes. Ainda mais com o diabo embaixo. Você está liberando pessoas de crenças limitantes. E você, enfim, a de ouro, vamos ver. Vou falar aqui. Cinco de ouro, cinco, muito ouro aqui, muito quanto trabalho. É, cinco de ouro fala de perda financeira. Cinco de ouro também fala de abandono. Não sei se algumas pessoas te abandonaram nesse trabalho. Eles estão falando aqui, algumas pessoas abandonaram pra você. Algumas pessoas não queriam ouvir essa verdade. Não sei. Carta de abandono. Ele está falando assim, ó, algumas pessoas te abandonaram, mas você ganhou outras pessoas, outros clientes, não sei o que que você faz. Vai ganhar outros clientes. Rei de copas. 8 de copas. Muita gente te abandonou, eu acho. O que que mais essas três, duas cartas estão aí? Quatro de espadas fala de. Aqui não, quatro de espadas fala de paz, né? Paz mental.
aquele negócio. Eu senti que eu fiz o certo, eu falei a verdade, para poder dormir em paz, tá? Eu queria só paz na minha vida, mesmo depois de ter sido abandonado. Tá parecido com uma tiragem que eu fiz, hein? Ter sido abandonado, ter perda financeira, mas eu queria dormir com a consciência tranquila. Tá uma pessoa dormindo aqui. Só que o quatro espadas também fala de estratégia. A estrela. Só tá caindo carta boa. Estrela fala de cura, de uma ajuda do universo, de espiritualidade, de esperança. Essa carta é linda. Olha que linda. Vou botar aqui pra vocês verem. Olha que linda. Linda, né? Aqui tem uma lamentação aqui. Me dá mais uma carta sobre essa rainha de paus e o sol. A sacerdotisa com a lua e a rainha de paus. Você é muito intuitiva. Ainda mais com o sol. Pode ser um homem, tá? Claro. Sabe, assim, o que eu tô sentindo aqui é que eu nem falei nas tiragens aí de 2 semanas atrás, ou 3 semanas atrás, de Libra, Áries, Virgem, Peixes, Câncer e Gêmeos. A sua intuição vai dar uma disparada monstruosa a partir de agora. Sua mediunidade vai aumentar muito. Aqui, não tô inventando. Essa carta fala de intuição. Essa carta também fala de muita intuição. Só falar de claridade de mente. Veio a rainha de pau junto? A rainha espiritual? Poxa, gente, aqui é uma combinação porreta. Vem. Os amantes? Como assim? Roda da fortuna. Com carro. A justiça. Eu sabia. Ó, gente, a mesma coisa das outras tiragens. Por justiça divina, você vai receber uma conexão de almas aqui. Também. Aqui? Rei de paus com os amantes? E roda da fortuna que fala de destino? Aqui. Você vai ganhar uma conexão de almas. Pode ser no trabalho, vocês vão montar. De repente, essa pessoa vai te ajudar. Rei de paus com rei de paus. Temos um casal. Mais uma confirmação. Que também vai te ajudar nessa situação aí. E vai dar uma virada. Justiça de novo. Colheita. Justiça fala de colheita. De colheita divina. Colheita das suas ações. Gente, embaixo da carta da sacerdotisa. Viu, Capricórnio? Tá parecido com aquelas outras tiragens. Você vai ganhar uma conexão de almas aí. Já tá na tua energia. Essa pessoa. Que bonitinho. Gente, peraí, desculpa. Não, qual a pergunta que eu ia fazer? Diabo, o diabo tá aí por quê? Gente, eu tenho que fazer pergunta antes. Senão eu me sinto desconfortável. Dois de ouro. Dois de ouro pode simbolizar que você tá fazendo aí um certo malabarismo com dinheiro. Tá? Imperador. Mais um. Esse imperador tá aqui. O enforcado fala de uma iluminação. Ah, mãe, sabe? Essa pessoa é uma pessoa que tá na tua energia. De novo, Rei de Paus. Essa pessoa vai entrar na tua vida por justiça divina. De novo. De novo. Aqui, de novo. Gente, sua carta boa. E essa pessoa vai ter o despertar dela por agora. O imperador é uma pessoa que tem certeza absoluta do que quer e é uma pessoa muito madura. O universo está entendendo que vocês estão prontos para criar alguma coisa juntos. Porque você também mereceu, viu? Eu falo isso direto para vocês, gente. Falo isso direto para vocês, Capricórnio. Que essa uma conexão de almas aparece na nossa vida. Vamos focar que é romance, mas pode ser uma amizade aqui, tá? Uma grande amizade.
quando a gente aprende as lições. Predestinado, não quer dizer que você não tem que aprender outras lições durante a vida, óbvio, mas nessas lições que tem a ver com essa situação aqui, digamos. Tem gente que não aprende. Você vai se juntar com essa pessoa, tem uma pessoa já tomando energia, já não tem como, cara. Enforcado fala de você ter uma iluminação, e vem essa carta aqui também, ó, duas cartas de iluminação. Tá vendo uma luzinha aqui? É como se o universo tiver, vai colocar. O universo tá entendendo que vocês dois estão prontos para ficarem juntos. Tá? E essa pessoa vai ter o despertar por agora. Despertar. Reconhecer a conexão de vocês. Então, provavelmente é uma pessoa que você já conhece. Tá? Gente, que reviravolta no final, hein? Tem uma luzinha aqui, ó. Quando eu tive meu despertar, e foi de um segundo para outro, vocês não têm ideia como é que foi. Quando eu fui tirar para mim, saiu com a carta do enforcado, meu despertar. Veio uma coisa na minha cabeça assim que eu fui no Google, comecei a pesquisar no negócio de espiritualidade, uma coisa lá específica na minha vida que eu comecei assim. Saiu com a carta do enforcado. Eu vou deixar aqui. Me dá mais uma carta sobre isso aqui. Gente, número 2020. O meu celular. 2020. Nada é por acaso. Não tem a mínima ideia que quer dizer 2020. Viu que ele ligou agora sozinho? Ele ligou sozinho. Busca aí no Google e coloca aí embaixo, que eu vou esquecer. Rede pau de novo. Gente, a espiritualidade é demais, né? 10 de ouro, vocês vão ter muita prosperidade financeira, abundância. Aqui pode falar até de casamento, se for uma coisa de romance aqui. A rainha de ouros, prosperidade financeira, imperatriz aqui, ó. Casal. É, gente, um merecimento aqui também, porque o universo tá vendo que você tá fazendo isso. O ajudar o próximo, você faz com muito gosto, sabe? Com muito gosto. Pelo prazer de ajudar o próximo. Aí deu essa reviravolta no final. Gente, eu embaralhei errado. Ah, tá tudo torto aqui. Depois eu embaralho. Certo. Tá tudo torto aqui, mas tudo bem. Anjos ancestrais. Deixa aí lá embaixo o que vocês já andam fazendo. Vou tirar anjo do romance também, porque obviamente para algum de vocês é romance. Sexo de energia protetiva. Não sei o que você falou aí, que alguma pessoa ficou. Mantém a sua posição. É. Essa carta fala. Não sei o que você falou aí que deve ter aborrecido alguém, porque revista de energia protetiva. Aí. Veja por uma perspectiva mais alta. Você é uma pessoa que tem uma visão muito mais lá no alto. É que você se destaca. Eles estão falando que você está se destacando. Porque essa carta aqui embaixo fala de um monte de. Essa carta fala sempre de um grupo grande de pessoas. Meio sem rumo, cheio de crenças limitantes. Você não, você foi além disso. E essa carta aqui, a águia, é um totem de espiritualidade. Ah, gente. Mãe Medicina, honre seu conhecimento anterior. Oráculo. Essa carta pra mim tem uma energia de uma pessoa que é um oráculo do divino. Seja a luz, a carta da bruxa. Você tá sendo a luz dessas pessoas. Alguns de vocês são professores, psicólogos. É, advogados. Tarólogos, tem canal no YouTube, outra plataforma. Tô assistindo coisa de justiça, que justiça fala de justiça mesmo, de coisa de justiça. Mantenha a sua posição. Continue fazendo o que você tá fazendo. Anjo guardião, você não está sozinho. Essa carta fala de espiritualidade pura. Sua mediunidade vai aumentar bastante, tá? Vamos tirar o anjo do romance, vai. Tem gente que não tá gostando do que você tá fazendo, não, tá?
gente que tá se irritando. Eu vi uma carta aqui de sabotagem, quando abri o baralho, tá uma carta de sabotagem aqui. Tinha aparecido sete espadas aqui algumas vezes. É, mantenha a sua posição. Essa carta fala de abandono. Alguma de vocês falou, fala uma verdade, alguma coisa que está desagradando alguém. Tá? É um grupo de pessoas aí. Novo amor, viu? Alguém acaba de despertar o romance dentro de você. Um novo amor. Fala aí. Vai ter um novo amor aí. Merecimento. Ah, Rafael, quer dizer que eu não mereço? Eu não sei o que você faz da vida, o que você está fazendo aí. Eu não vou saber. As tiragens para um monte de gente. Cuidado com as bandeiras vermelhas e sinais que estão te alertando. Essa carta fala que tem gente aí que não tá gostando muito do que você tá fazendo, mas mantenha a sua posição. Você não tá errado. Amor não correspondido. Não há química suficiente para que esse relacionamento dure. E a carta da máscara. Nessa relação, uma das partes está vestindo uma falsa máscara de engano. Isso aqui pode simbolizar que pode ter alguém que está lidando com você, que está com inveja de você. Que é uma pessoa que. Aqui pode ser uma amizade, tá? Esquece, a conexão aqui é fofa. Esquece, não tem nada a ver com essa conexão, não. Eles estão falando. Ó, apareceu muito sete de espadas aqui no fundo do baralho. Deixa eu tirar aqui. O que está aparecendo essas cartas aí? Tem alguma pessoa perto de você, pode ser que trabalhe com você, ou trabalhe com a mesma coisa que você, ou sei lá. Um amigo, uma amiga que tá com inveja de você, de uma de inveja. Nove de espada, um desespero, o que mais? A carta de falsidade. Mais uma. 10 de espada. 10 de espada fala de alguém sendo apunhalado pelas costas. 8 de ouro, 7 de espada. Sabia. Ó, tem alguma pessoa perto de você que não tá gostando do que você tá fazendo. Alguém tá sentindo uma amizade. Não, tá desesperado com o seu sucesso. Desesperado com. A pessoa que te oferece amor é a pessoa perto de você. E aqui, ó, 8 de ouro, diabo. Hierofante, 7 de espada com 5 de paus e o 4 de paus que fala de círculo de amizade. 5 de paus fala de competição, concorrência. A carta da sabotagem e mentira pelas costas com a carta do diabo. Tá, então toma cuidado aí que tem alguém aí que não. Que diz que ama. A pessoa que fala que torce por você. Fala que. Mas tem inveja de você. Tá aqui. Nossa, com essa tiragem saiu de tudo, hein? Deixa aí nos comentários a situação de vocês. Olha os outros signos no mapa de vocês também. E semana que vem com mais tiragem para Capricórnio. Um beijinho, tchau, tchau.